Olá, nesse vídeo eu vou fazer a correção de algumas questões da prova para o professor de Biologia da Secretaria de Educação de Pernambuco. A banca foi a FGV e a prova foi aplicada no ano de 2016. Aqui a questão número 50, ela diz assim: as células podem se dividir por dois processos diferentes, mitose e meiose. Com relação ao processo da meiose, assinale a alternativa correta. Ocorre sinapse de cromossomos e geralmente formação de quiasmas. As células não podem empreender nova divisão meiótica. Então, sim, durante a divisão cromossômica, durante a divisão por meiose, vai acontecer a sinapse dos cromossomos, que é os cromossomos homólogos, eles vão parear e forma-se ali um complexo, né? Esse complexo é o complexo sinaptonêmico. Então, aqui a gente tem o complexo. A gente tem um cromossomo aqui duplicado com duas cromátides. Tem um outro cromossomo aqui que é homólogo desse, com duas cromátides também. Esse é o cromossomo 1, vamos chamar de cromossomo 1, esse de cromossomo 2. Esses cromossomos, eles têm que ficar lado a lado. Eles têm que ficar unidos para que possa acontecer a segregação correta deles e também para o processo de crossing over. A gente já conhece também. Isso é feito, é mediado, é auxiliado pela formação desse complexo sinaptonêmico, que é um complexo de proteínas aqui que começa a ser formado lá no zigóteno da meiose 1. E é isso daqui que a gente chama de sinapse, é esse pareamento dos cromossomos homólogos que acontece sim na meiose. Então é uma característica da meiose. E formação de quiasmas. Os quiasmas eles seriam quando os cromossomos eles trocam partes. Então, os cromossomos aqui eles pareiam e acontece a recombinação, ou seja, eles vão trocar partezinha. E aí forma aquela estrutura. Depois, aqui quando tem enquanto o complexo sinaptonêmico está ativo, esses cromossomos aqui eles estão muito unidos. A gente não consegue muito bem visualizar eles como entidades distintas. Entretanto, conforme esse complexo sinaptonêmico começa a ser desfeito aqui no final da meiose 1, a gente começa a perceber a presença de alguns X, alguns os bracinhos dos cromossomos duplicados. Então, geralmente é representado assim em livro. A gente vai ver esse entrelaçamento em X aqui das perninhas dos cromossomos. Isso daqui é o quiasma e é uma evidência do crossing over. Então, sim, isso daqui acontece na meiose. As células filhas, ou seja, originadas na meiose, não podem empreender nova divisão meiótica. Isso é algo verdadeiro, né? E bem óbvio se a gente analisar o que é a meiose. Então, a meiose vai ser uma célula diploide, considerando aqui um ser humano, né? Outras espécies com outras ploidias também podem sofrer meiose, mas considerando aqui no nosso caso o ser humano, aconteceu meiose, vai originar quatro células filhas. Essas células filhas, elas vão ter uma ploidia, elas vão ser haploides, né? Só o Nzinho, a gente apresenta só com o Nzinho. Elas não podem sofrer uma nova divisão meiótica, porque se elas sofrerem uma nova divisão meiótica, o número de cromossomos vai ser N sobre 2. Nesse caso aqui, elas vão ter que perder cromossomos, porque a diploidia diz que a gente tem um par de cada tipo de cromossomo. Então, para o cromossomo 1, a gente tem dois cromossomos 1 lá no cariótipo. Quando acontece meiose, cada célula filha da meiose recebe apenas um cromossomo 1. Entretanto, se acontecer aqui uma outra meiose numa célula haploide, o que que acontece com esse cromossomo 1? Ele não pode ser dividido ao meio, porque você vai perder informação genética, porque não existe uma simetria nos cromossomos, né? Então, a gente tem, por exemplo, um cromossomo. Vamos desenhar aqui, supor que é um cromossomo 1. A gente tem aqui o centrômero. Tem esse cromossomo. O gene que está aqui não vai ser o mesmo gene que está aqui. Então, se você se desfaz dessa parte aqui, você não tem mais. Você tem informação faltando aqui, porque você não vai ter a informação dos genes
que estão aqui nesse braço aqui, apenas os que vão estar nesse braço. Então, isso aqui não pode acontecer. Se acontecer, a gente vai ter aí uma grande deleção, né? Caso a célula perca esse um braço, né? Ou um isocromossomo, mas aí já é uma outra questão. Então, sim, isso daqui é verdade. Então, é a nossa, provavelmente a gente vai assinalar a alternativa A como correta. Se a espécie fosse tetraploide, por exemplo, quando ela sofrer meiose, ela vai dar origem às células diploides, porque a meiose como um todo ela é reducional, ela vai reduzir o número de cromossomos à metade. Então aqui a gente vai ter células que são 2N. Também quatro células vão ser originadas, mas células 2N, porque aqui a gente tinha 2N, 2N por 2N, aqui 4N por 2, 2N. Essa célula, por exemplo, do cromossomo 1 dessa célula aqui, a gente teria quatro cópias. Quando acontece a meiose, vai originar células 2N com duas cópias do gene do cromossomo 1, por exemplo. Entretanto, durante a fecundação, quando acontece a fecundação dessas células aqui, dessas células aqui resultantes de meiose, né? Isso acontece em plantas, por exemplo, a célula espermática ali com a oosfera, vai acontecer essa fusão, a gente vai ter dois cromossomos 1 da célula feminina com dois cromossomos 1 da célula masculina, a gente tem a tetraploidia aqui restabelecida. Então, não, também não, embora teoricamente possa acontecer uma outra meiose aqui, né? Essa outra meiose ela não faria muito sentido, porque para restaurar a ploidia normal da espécie, de uma espécie tetraploide aqui nesse caso, a gente teria que ter duas fecundações ou uma fecundação com quatro células e não com duas. Então não faria muito sentido. Então a gente considera isso daqui como correto, embora seja mais fácil de explicar com uma célula diploide. Não sei se ficou muito claro aqui. Mas enfim, vamos lá para B. B está falando que na meiose ocorre sinapse dos cromossomos, sim, como eu já expliquei. Geralmente a formação de quiasmas, sim, que é aquele, os bracinhos, né? Os cromossomos dão os bracinhos. E de apenas duas células filhas, não, são quatro células filhas na meiose. Isso daqui é falso. Geneticamente diferentes, sim, porque as células da meiose elas vão ser, as quatro vão ser diferentes por causa da recombinação. Então, o que está errado aqui é falar que apenas duas células filhas são resultantes do processo de meiose. C. Ocorre uma divisão equacional cromossômica seguida de divisão citoplasmática, geralmente ocorre formação de quiasmas. A meiose como um todo, ela vai ser reducional e não equacional. Equacional é a mitose, em que uma célula dá origem a duas células filhas com o mesmo número de cromossomos. Aqui, a meiose ela é reducional. D. Não ocorre sinapse dos cromossomos, isso daqui já está incorreto para meiose, mas ocorre uma divisão equacional de cromossomos seguida de uma divisão citoplasmática. Isso daqui é falso também. A meiose 2, a gente pode considerar a meiose 2 como equacional, como equivalente aí a uma mitose, mas no processo geral de meiose a gente não pode falar que ela é equacional, tá? Alternativa E, não ocorre sinapse, já está errada, nem quiasmas, mas ocorre duas divisões citoplasmáticas seguidas. Sim, ocorrem duas divisões citoplasmáticas, porque a gente vai ter uma divisão que vai dar origem a duas células, que é a meiose 1. Então, aqui acontece a meiose 1 dá origem a duas células. E depois a gente vai ter a meiose 2 para originar um total final aqui de quatro células no final da meiose. Então, a nossa alternativa correta é a nossa alternativa A, ou seja, ocorre sinapse de cromossomos e geralmente formação de quiasmas. As células filhas não podem empreender nova divisão meiótica. Próxima questão, questão 47, também da mesma prova. Pessoas portadoras de diabetes dependente de insulina recebiam no passado insulina extraída de porcos ou bois. Atualmente, a insulina utilizada por essas pessoas é produzida por engenharia genética. Comparando os dois tipos de insulina, analise as afirmativas a seguir. Então, 1. A insulina atual é mais fácil de purificar que a insulina retirada de animais? Sim, isso aqui é verdadeiro.
A insulina é um hormônio. A gente sabe que hormônios são substâncias que vão atuar em uma quantidade muito pequena. Então, para você extrair uma quantidade que pode ser utilizada terapeuticamente de porcos e bois para muitas pessoas utilizando, necessitando de insulina, a gente precisaria de muitos pâncreas de porcos e bois. E o processo de extração da insulina de porcos e bois não é um processo simples, porque ali você vai ter, você retira o pâncreas, você consegue fazer o fracionamento das organelas, dos componentes celulares. Entretanto, ali você precisa de processos muito potentes, processos de separação muito potentes para separar a insulina de todas as outras milhares ali de substâncias, centenas, milhares de substâncias que vão estar ali presentes naquele extrato de pâncreas de porco ou de boi. Então, sim, porque na técnica moderna a gente vai utilizar o quê? A gente vai utilizar a engenharia genética. Então, o gene da insulina do ser humano vai ser inserido numa bactéria. Isso aqui é uma bactéria que eu estou tentando desenhar, que a gente tem um cromossomo bacteriano, e aí a gente insere, por exemplo, como um plasmídio aqui, né? Num plasmídio a gente insere o gene para a insulina, o gene humano. E aí a bactéria começa a reproduzir e começa a produzir a insulina, essa insulina recombinante. Essa insulina vai ser produzida em tanques, né, em grandes quantidades, e depois o cientista ele pode usar uma técnica aí de purificação para extrair a insulina desse meio que vai estar enriquecido com insulina, utilizando, por exemplo, uma cromatografia. Então, isso aqui é verdadeiro. 2. A insulina atual não é destruída pelo sistema imune humano. Isso aqui é verdadeiro. Por quê? Porque essa proteína recombinante, essa insulina recombinante que é produzida por engenharia genética, ela é idêntica, ou seja, ela tem uma sequência de aminoácidos idêntica à insulina naturalmente produzida no nosso corpo. Porque, embora a insulina de porco, de boi, de humano, vai ter a mesma função, ou seja, atuar aí na regulação, atuar no metabolismo dos açúcares, ela tem uma sequência levemente diferente entre porcos, bois e o ser humano, porque eles são mamíferos, mas eles têm aí uma certa. As linhagens divergiram há milhões de anos, então vai haver sim diferenças na sequência gênica, na sequência de sequência gênica e, consequentemente, na sequência de aminoácidos, na estrutura primária da proteína. Consequentemente, essas diferenças podem ser detectadas pelo nosso corpo, pelo nosso sistema imune, e dá origem a uma resposta imune. Já com a insulina recombinante, isso não acontece, porque a sequência da insulina recombinante é idêntica à sequência da insulina humana. Então, isso aqui é verdadeiro. 3. A sequência de aminoácidos da insulina atual é igual à da insulina humana. Sim, que é o que eu acabei de explicar. Então, as três estão corretas, alternativa E. Vamos aqui para a próxima questão. Questão 46. A figura a seguir mostra dois alelos A1 e A2 de um mesmo gene. No alelo A1 estão mostrados os pontos onde uma determinada enzima de restrição pode atuar. No alelo A2 existe uma mutação que impede a enzima de restrição de atuar naquele ponto. Então, aqui, no alelo A2, a gente vai ter. A gente tem aqui uma mutação. Vou colocar um X aqui. Então, aqui a gente tem três sítios de atuação de uma determinada enzima de restrição, que não é citada aqui para a gente, não foi citada até agora. Então, essa enzima de restrição vai cortar a fita de DNA aqui, aqui e aqui, as moléculas de DNA. Só que no alelo A2, a gente tem essa mutação aqui que vai impedir a enzima de reconhecer e, consequentemente, cortar o DNA nessa parte. Então, essa parte aqui, entre esse sítio de restrição e esse daqui, toda essa parte aqui vai permanecer íntegra. Enquanto no alelo A1, que não é o alelo mutante, essa parte aqui, entre esse sítio de restrição e esse daqui, ela vai ser cortada ao meio, dando origem a dois fragmentos aqui, esse fragmento e esse fragmento.
Note que as seções 1 e 2 têm o mesmo tamanho. Foi o que eu falei, vai cortar aqui no meio. Amostras de DNA de um casal e de seus quatro filhos foram submetidas à ação da mesma enzima de restrição acima citada. Em seguida, os fragmentos resultantes do DNA foram separados por eletroforese. Os resultados estão na figura a seguir, na qual os algarismos indicam os indivíduos e os quadros em branco o ponto de origem das amostras. Então aqui a gente começou a nossa eletroforese aqui. Essa eletroforese ela vai acontecer nesse sentido aqui. Aqui está a direção do deslocamento. E aqui a gente tem a corrida dos fragmentos de DNA. Conhecendo aqui a teoria da eletroforese, a gente sabe que os fragmentos que correm mais numa eletroforese vão ser os fragmentos de menor tamanho. Então, esses fragmentos aqui eles são os menores. Já esses fragmentos aqui, eles vão ser os maiores fragmentos que correm menos, que demoram mais para correr aqui no gel de eletroforese. Com relação aos dados obtidos, assinale a alternativa correta. Os indivíduos 1 e 5 são homozigotos para o alelo A2, ou seja, eles vão ser A2, A2, é esse o genótipo deles. Então vamos tentar prever, sem analisar ainda ali no, na eletroforese, como que seria a eletroforese desses alelos aqui. Então a gente tem que a enzima de restrição ela vai cortar os dois alelos aqui e aqui. Lembrando que o sítio mutante aqui, a mutação aconteceu aqui, mas aqui ainda está normal. E tanto no alelo A1 quanto no A2 vai gerar esses fragmentos aqui, que são de igual tamanho. A gente pode desconsiderar porque eles não vão ser informativos. Já no A1, o A1 tem um sítio extra, o alelo A1 vai ter um sítio extra de restrição, que está mutado no A2. Então, esse intervalo aqui do alelo A1, ele vai ser cortado ao meio, como é mencionado aqui, e vai dar origem a dois fragmentos pequenos, de mesmo tamanho, que vão correr aí na mesma faixa do gel de eletroforese. Então, a gente vai ter dois fragmentos pequenos gerados aqui, que correspondem a esse intervalo aqui. Já no alelo A2, a gente não vai ter a formação desses fragmentos porque o sítio de restrição aqui está mutado. Então esse alelo, esse intervalo aqui, ele vai aparecer inteiro para a gente na eletroforese. Então a gente desconsidera esse pedaço todo aqui e esse pedaço todo aqui, porque é igual nos dois, então não vai ser informativo para a gente. Quem é informativo é essa região aqui, a gente foca nela. Então, na eletroforese do alelo A1, a gente vai ver que vai ter uma banda ali que vai correr mais do que em relação ao alelo A2. Por quê? Porque corresponde a esses dois fragmentos aqui menores, de igual tamanho, mas menores que o fragmento gerado aqui pelo alelo A2. Então, o alelo A2 vai correr menos do que o alelo A1. Então, aqui já vamos ver quem tem o alelo A1 e quem tem o A2. O indivíduo 1, a gente tem a formação de uma banda aqui, que a gente percebe que correu mais que algumas outras bandas. Então, a gente pode concluir que se essa banda correu mais, esse indivíduo ele tem o alelo A1. Como ele só tem essa banda que correu mais, ele é A1, ou seja, ele é homozigoto. O A2 a gente tem a formação das duas bandas, então esse indivíduo ele vai ser A1, A2, ele é heterozigoto. Idem para o 3, então o 3 também vai estar na mesma situação. Esse indivíduo aqui também vai ser A1, A2. Lembrando ali que o A2 ele é o que corre menos, né? Porque ele é o maior, então A2 seria essas quatro faixas aqui que a gente tem na eletroforese. O indivíduo 4, ele só tem o A2, então ele é A2, A2, ele vai ser homozigoto para esse alelo.
O indivíduo 5, ele só tem o A1, então ele vai ser A1, A1, assim como o indivíduo 1. E o 6, ele é heterozigoto. Ou seja, ele vai ser A1, A2. Agora vamos analisar as alternativas com mais calma. Os indivíduos 1 e 5 são homozigotos para o alelo A2. O 1 ele é A1, A1 e o 5 ele é A1, A1. Então, não, isso daqui está falso. Isso daqui é falso, está incorreto. B, o indivíduo 4 só apresenta o alelo A1? Não, o 4 só apresenta o A2. Então, também está incorreto. C, a amostra 2 pode ser de um dos pais da família? Então, isso daqui, considerando que isso é uma família, né? Como é falado ali no exercício, isso daqui são dois pais e quatro filhos. A gente não sabe ainda quem é quem. Então, dois pode ser um dos pais da família. Ele é heterozigoto. Essa amostra 2 aqui é de um indivíduo heterozigoto. Então, a gente pode assumir que sim, que isso daqui está correto. Porque se esse heterozigoto tiver filhos com outro heterozigoto, todas essas combinações aqui elas serão possíveis. Tanto A1, A1, A2, A2, A1, A2. Então, sim, a gente pode considerar isso como correto. Vamos ficar com essa alternativa por enquanto. D. As amostras 1 e 4, 1 e 4 são provenientes dos pais da família? Eles são homozigotos. O 1 ele é A1, A1, ele só tem o A1. E o 4, A2, A2. Caso esse casal tenha um filho, desconsiderando a possibilidade de uma outra mutação aqui, uma mutação que restaura, por exemplo, esse sítio de restrição, esse casal só poderá ter filhos A1 e A2, o que não explicaria esse indivíduo aqui 6, que seria A1, A2. Não, não explicaria, desculpa, o indivíduo 5, por exemplo, que é 1, A1. Explicaria o 3, explicaria o 6. Não explicaria, explicaria o 2, o 3 e o 6, que são heterozigotos, mas não explicaria o filho aqui, número 5, que ele é homozigoto A1, A1. Então, isso daqui é falso, está incorreto. E, os indivíduos 2, 3 e 6 são homozigotos para o alelo A1? 2, 3 e 6. Não, eles são heterozigotos, né? Mesmo sem fazer essa análise aqui, a gente consegue perceber isso pela eletroforese. Então, a gente fecha com a alternativa C. A amostra 2 pode ser de um dos pais da família. Vamos lá para a próxima questão. Também é uma questão sobre enzimas de restrição da mesma prova. Enzimas de restrição são capazes de fragmentar moléculas de DNA agindo em seções específicas da molécula. O esquema a seguir mostra, de modo simplificado, a ação de duas enzimas de restrição. Então, a gente tem aqui a EcoR1 e a Ind2. E aqui está indicado o triângulo. Aqui a gente vai ter a ação da Ind2. Vou colocar só H2. E aqui a gente vai ter a ação da EcoR1. Vou colocar I1. Assinale o número de fragmentos de DNA obtidos pela ação apenas da EcoR1, apenas da Ind2 e pela ação conjunta de ambas as enzimas de restrição. Então vamos analisar aqui o que que acontece quando a gente tem, quando a gente usa apenas a EcoR1. Quando a gente utiliza apenas a EcoR1, ela vai cortar aqui, aqui, aqui e aqui. Lembrando que isso a gente desconsidera porque a gente está considerando a utilização apenas da EcoR1, que vem da E. coli. A gente vai ter então a formação de 1, 2, 3, 4, 5. 5 fragmentos de DNA. Então aqui a gente já elimina a alternativa A, a alternativa B e a alternativa C, que falam de 3 e 4 fragmentos. A gente fica entre a D e a E. Agora, quando a gente utiliza apenas a Ind2, a gente vai ter uma outra situação, porque os sítios vão estar localizados e estão em números diferentes. Então, quando a gente utiliza Ind, a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5 cortes que vão dividir esse segmento aqui de DNA em 1,
dois, três, quatro, cinco, seis segmentos, seis fragmentos de DNA. Então a gente tem aqui é seis, aqui é seis também, a gente ainda não consegue resolver. Agora, quando a gente utiliza as duas enzimas concomitantemente, a gente vai ter mais fragmentos. Vamos ver quantos fragmentos a gente vai ter no total. Então, a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alternativa D. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo, alternativa D. A gente vai ter então 10 fragmentos quando a gente utilizar as duas enzimas de restrição. Agora vamos para a nossa última questão, questão número 40 da mesma prova. O gráfico a seguir mostra a variação de N e a capacidade de suporte do ambiente K, o máximo de população que um determinado ambiente suporta ao longo do tempo. Aqui a gente tem um gráfico do tamanho de uma população, N, variando ao longo do tempo. Então, no eixo Y, a gente tem o tamanho da população, que está representado como uma função do tempo, que é o nosso x. E a gente tem aqui um k, que representado aqui por essa linha tracejada, que é a capacidade de suporte do ambiente, né? O quanto que o ambiente consegue suportar esse crescimento populacional aqui. Com relação aos dados fornecidos pelo gráfico, analise as afirmativas a seguir. Então, 1. À medida que N se aproxima de K, ou seja, à medida que esse gráfico aqui se aproxima da linha tracejada, a taxa de crescimento da população se aproxima de zero. 2. O ponto de inflexão, que é esse PI aqui, indica a taxa máxima de crescimento populacional. 3. O manejo de populações pelo homem, a forma sustentável. No manejo de populações pelo homem, a forma sustentável de maior eficiência é obtida quando o tamanho da população N se mantém próximo ao ponto de inflexão, que é esse ponto aqui, PI. Está correto o que se afirma em? Então, vamos analisar essas afirmativas aqui. Então, quando a gente tem uma questão desse tipo aqui, em ecologia é muito comum, a gente tem duas abordagens para resolver ela. A gente pode utilizar uma abordagem puramente ecológica, teórica, ou a gente pode utilizar uma análise matemática. Ecologia não é o meu forte, então nesse caso aqui, eu utilizaria, se eu estivesse fazendo esse concurso, eu utilizaria uma análise matemática, que também a gente vai chegar às mesmas conclusões e a gente consegue fazer a resolução desse problema. Então, quando a gente fala aqui de taxa de crescimento, ou seja, como que algo está variando em relação a outro algo, a gente vai falar em matemática, lá em cálculo, em derivada. Então, quando a gente ouve taxa, a gente pode associar a derivada. E o que seria a derivada? A derivada seria, deixa eu desenhar aqui primeiro uma reta. Essa reta aqui eu vou falar que ela é tangente. Essa reta aqui eu vou falar que ela é tangente ao gráfico da nossa função aqui de crescimento populacional. Essa reta tangente, ela seria a reta que ela cruza o gráfico aqui em apenas um ponto. Ela tem apenas uma intersecção, um ponto de intersecção com esse nosso gráfico aqui, no caso, o ponto PI. O resto dos pontos dessa reta seriam pontos que não estão presentes nesse nosso gráfico aqui. Essa reta aqui, ela tem uma intersecção com o eixo X, formando um ângulo. Esse ângulo ele vai ter uma tangente. A tangente desse ângulo a gente pode entender como a derivada dessa função aqui nesse ponto aqui específico. Então, para achar a derivada, a gente teria que achar o ângulo, a tangente do ângulo das infinitas retas tangentes aqui a esse gráfico, o que seria algo meio seria algo impossível de se fazer aqui numa prova, né? Então, a gente tem fórmulas para resolver isso, mas aqui a gente não tem dados para utilizar essa fórmula, a gente vai utilizar apenas o conceito de derivada. A gente pode ver que conforme a gente vai. Deixa eu apagar aqui tudo de novo para ficar mais claro. A gente pode ver aqui que o gráfico ele começa aqui
E aqui, se a gente fosse desenhar uma reta tangente, ela seria bem deitadinha. Esse ângulo aqui seria pequeno e a tangente desse ângulo também seria pequena. Já se a gente vier para esse ponto aqui, a tangente vai dar uma inclinada. Então, essa inclinada aqui, o ângulo aqui formado com o eixo x, seria um pouquinho maior e a tangente seria um pouquinho maior também. Aqui a mesma coisa. Nesse ponto de inflexão, a gente tem uma tangente que vai ter uma inclinação até maior do que a dessa, e logo a tangente dela também vai ser maior, a derivada dela vai ser maior. Aqui a gente já tem uma outra situação. A gente percebe que essa reta ela começou a deitar um pouco, ou seja, o ângulo voltou a diminuir e a tangente voltou a ser menor, indicando para a gente que a taxa de crescimento começou a diminuir. Então vamos analisar aqui o que que está acontecendo. Então a reta estava no ponto zero aqui, a gente tem uma reta que ela é horizontal, ângulo zero, tangente zero, sem crescimento, sem população. Aí a gente introduz, a gente tem a introdução dessa população, a população começa a crescer, aí aqui a gente tem um leve crescimento, a curva está assim. Aí aqui essa população começa a crescer mais rapidamente, a curva começa a inclinar. Aí aqui a gente tem um crescimento rápido, ou seja, um aumento da população. Vamos colocar aqui, daqui até aqui mais ou menos, um aumento da população, um grande aumento da população, num espaço relativamente curto de tempo. E aí a população chega a um ponto, que é esse ponto aqui, esse ponto de inflexão, onde a curva está na sua maior inclinação. E a tangente desse ângulo vai ser a maior tangente, vai ser a maior tangente que a gente vai ver aqui para algum ângulo formado pelas retas tangentes a esse gráfico. Só que depois, conforme vai subindo aqui, conforme a gente vai subindo, o gráfico ele vai descendo novamente, até que ele chega a um ponto aqui que é equivalente a esse ponto aqui. Então, se a gente for desenhar o que que está acontecendo aqui, as retas tangentes, a gente vai ter uma situação assim. A reta começou deitada, aí ela começa a dar uma inclinadinha para cima, ela dá uma inclinadinha para cima. Aí ela chega a um ponto onde ela está inclinada ao máximo, só que depois ela volta aqui a deitar novamente, até que ela chega a um ponto que a inclinação é zero. Isso daqui parece o gráfico da nossa função de crescimento populacional. Nesse ponto aqui, que é o ponto de inflexão, a gente pode ver, a gente pode deduzir que essa seria mais ou menos aqui, onde o nosso gráfico, onde a derivada do nosso gráfico, ela vai ser maior, porque a tangente dessa reta aqui, que é tangente ao gráfico, vai ser maior também, o coeficiente angular. Logo, a gente consegue fazer as deduções aqui que são pedidas aqui no exercício. Então, à medida que n se aproxima de k, a taxa de crescimento da população se aproxima de zero? Sim, por quê? Porque conforme a gente vai se aproximando de k, a tangente ela vai fazendo, a tangente vai crescendo, como eu falei, chega no ponto máximo de crescimento, que é o ponto máximo de inclinação dessa tangente, e depois ela desce novamente, ela começa a descer novamente, até que ela está paralela. Aí a gente tem uma reta paralela ao eixo x, ou seja, uma inclinação de zero, uma tangente de zero, crescimento zero. Então, isso daqui é verdadeiro. E também a gente pode utilizar a teoria aqui para deduzir isso, porque conforme uma população vai chegando perto da capacidade máxima do ambiente de suportar essa população, a tendência da população é ir diminuindo, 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 até que ela não consegue crescer mais. E aí a taxa de crescimento vai ser zero. 2. O ponto de inflexão, PI, indica a taxa máxima de crescimento da população? Sim, porque vai ser o ponto onde a inclinação da reta tangente ao gráfico da nossa, onde o coeficiente angular da reta tangente ao gráfico da nossa função vai ser maior. Então, é onde a taxa de crescimento é maior. 3 aqui, no manejo de populações pelo homem, a forma sustentável de maior eficiência é obtida quando o tamanho da população N se mantém próximo ao ponto de inflexão. Ou seja, aqui no ponto de inflexão, a gente tem uma população que está crescendo de forma
ótima para essa população, pelo menos, e de certa forma ainda está longe da capacidade máxima do ambiente. Então, sim, a gente pode supor que isso daqui é verdadeiro. Eu não sei exatamente a resposta, não sei exatamente explicar o porquê que isso daqui seria verdadeiro, porque eu não tenho base de ecologia para argumentar isso daqui. Mas fazendo essa análise aqui, puramente matemática e com conhecimento básico de ecologia que eu tenho, eu diria que isso daqui é verdadeiro. E a alternativa correta seria 1, 2 e 3, que segundo o gabarito é a alternativa correta.